All right, keep your head back and your hands on the harness, okay? Okay. De boa. Ele vai estourar só em cima. Avise, tá bem avise. Preso agora, tá bem preso. De boa, de boa. Vamos lá, João. Vamos lá. Nossa, minha perna tá. olha que tesão. Ah, Orlando aí, ó. Meu Deus, ah, vai nossa. Vamos de novo. De novo. Nossa.